Pessoal, vocês precisam entender uma coisa: política não é para amadores. E se entrou, tem que saber, tem que estar ciente de que entrou num jogo sujo, mas muito sujo mesmo. Tô falando agora do Pablo Marçal, de novo. Pois é, a turma, vamos dizer assim, tão democrática aí, resolveu fazer ameaças contra a vida do Pablo Marçal. Vou trazer para vocês aqui um trecho em que ele aparece dando uma entrevista logo após fazer um boletim de ocorrência devido às denúncias que ele fez de ameaça de morte. Assiste aí comigo, matéria do Hora Brasília. Por favor, obrigado. Você pode falar o motivo da sua vida aqui no 96DP? Aqui no 96, acabamos de registrar um boletim de ocorrência. A gente recebeu uma ameaça de morte e estava ali detalhando. Eu acabei entrando nos detalhes para a pessoa que fez a ameaça. Eu mesmo gravei e eu fico pensando o tanto que as pessoas desse país deixam de fazer o que é certo, porque começa a ferir alguma coisa na individualidade dela, né? E aqui eu quero deixar registrado a motivação da pessoa que falou, e eu trouxe tudo aqui pro delegado, pra delegada aqui, né, do 96, é motivação política, que eu não deveria estar fazendo o que eu tô fazendo. Tem a gravação completa disso aí, já entreguei pra autoridade policial. E aqui eu quero deixar registrado um recado para duas pessoas, para dois públicos. Pedir perdão para os meus filhos e para minha esposa, porque o que eu comecei está no meu coração aqui, não tem ninguém que vai tirar isso. Não entrei nessa pré-candidatura de prefeito de São Paulo para fazer nada a não ser servir o povo. Então quem não tem coragem, quem não tem coragem não tem que mexer com isso. Não entrei para serviço, não entrei para parar, nem para desistir, nem para regar coisa alguma. Agora, o segundo recado que eu quero mandar é para o povo. Eu fico imaginando, eu que tenho condição de andar com a minha escolta, andar com toda a segurança, a pessoa ainda ter coragem de fazer uma ameaça. Eu fico imaginando o tanto que o povo tem sido ameaçado, em uma fúria dentro de mim quando nasceu hoje. Uma fúria em cuidar da segurança dessa cidade. Eu estou revoltado com isso. Porque existem, como está na gravação, essa ameaça, pessoas no mundo político estão preocupadas com a minha entrada na política. E o recado é simples: a gente não vai arregar. Inclusive aqui atrás de mim está um dos policiais que organizaram ali aquele assassinato daquele bandido Lázaro, que aconteceu lá em Goiás, com mais de 300 policiais, Coronel Edson. Ele acaba de chegar na nossa segurança. É um grande amigo que pegou licença da polícia do nosso estado e hoje está aqui comigo. Então agora é para valer mesmo. Quem estava com dúvida, quem quer me ameaçar, quem quer me parar, pode entrar na fila aí que a gente não vai retroceder. Essas ameaças te fortalecem mais? Me fortalece e fortalece essa cidade, porque o que eu estou fazendo não é uma coisa que eu acordei de manhã e quis simplesmente virar político. Eu vejo que eu posso contribuir com o povo e eu vejo que tem muita gente incomodada com isso. E como eu disse, agora é uma revolta pessoal sobre segurança pública. Eu vou dar meu melhor nisso. E infelizmente tem que investir muito mais pesado, né, com o meu próprio dinheiro. Mas o dia que eu tiver governando essa cidade, nós vamos gastar o nosso dinheiro público para defender esse povo. Ninguém aguenta mais tanta insegurança, tanta impunidade. E hoje eu fiquei refletindo muito do que é uma pessoa comum precisando de ajuda. Uma pessoa que tem só um salário para comer, para se locomover, para vestir. Como é que ela vai investir na sua própria segurança? Eu consigo bancar a minha. Agora eu quero saber, e você? Nós temos que nos revoltar como povo, porque esse estilo antigo de tocar política, esse estilo antigo de querer governar tudo e passar por cima das pessoas, eu acho que isso está chegando ao fim. E eu sou a prova dessa revolta agora. Essa insegurança pública, ela vai ser transformada aqui nessa cidade. Essa cidade aqui, bandido, ou vai arrumar uma profissão, ou vai caçar outra cidade para eles irem. Fábio, quando que aconteceu essa ameaça? Dia 23. Dia 23. E eu venho relutando em não, 23 de maio. 23
Eu venho, é, e a última, dia 31. Foram duas da mesma pessoa? Da mesmo grupo, né? Mesmo grupo? Por que, que você sabe que é o mesmo grupo? É a mesma pessoa, é porque no relato dela é um grupo que se juntou. E é a mesma pessoa que mandou, dia 23 e dia 31. E esse grupo tem algum nome? Eles se chamam de algum jeito? A pessoa tem nome, eu passei tudo pro delegado, pra delegada aqui, né? E pro escrivão, e eles vão tomar providência. E... Pois bem, pessoal. Perceberam que bateu naquela tecla que eu sempre disse a vocês. Segurança pública. Não vou negar para vocês que o goiano ele tem uma sintonia entre si. Eu falo por experiência própria, sou do meu Goiás. E o Ronaldo Caiado traz esse mesmo discurso. E a chance de vir um apoio do Ronaldo Caiado para o Pablo Marçal é grande. O discurso é esse. Vocês viram? Um dos chefes da polícia goiana, o responsável pelo caso do Lázaro, lembra aquele cara que fez aquela chacina e fugiu, e quando a polícia de Goiás achou, deu a sentença? Pois é, ele é o responsável pela segurança do Pablo Marçal. Ou seja, deu o recado claro. Se governar essa cidade, eu vou trazer gente boa para fazer a segurança da cidade. Vou ter um bom secretário. Então, prestem atenção. O Pablo Marçal ainda vai surpreender nessas eleições para prefeito de São Paulo. Outra cena que me chamou a atenção ainda do Pablo Marçal foi essa aqui, tá? Durante uma entrevista, a UOL ajudando a dar visibilidade ao Pablo Marçal. Olha só isso. Achou que ia lacrar em cima do Pablo Marçal, mas parece que o jogo virou um pouquinho. O senhor está sendo investigado por cometer fake news, inclusive em relação ao caso do Rio Grande do Sul. Tem uma pergunta da nossa audiência, que mandou aqui, inclusive, que é do Saulo, o nome dele, Saulo Cruz. Marçal, por que você cometeu fake news, uma tragédia tão grave como a do Rio Grande do Sul? Qual que é a fake news que eu não estou sabendo? As fake news que o senhor está sendo alvo de investigação, inclusive, não é? A questão da multa para os caminhões que estavam levando doações, desculpa. A questão também relacionada ao... Oi? Eu vou me desculpar, você pode terminar. Não, são os fatos que foram divulgados ali, dentro das suas redes, vídeos e tudo mais, que foram alvo da investigação da Polícia Federal, não é isso? Ah, tá. A investigação sempre é muito bom. No final não houve nada. É o seguinte, eu sou um dos brasileiros que foi mais rápido ajudar o Rio Grande do Sul. A gente mandou para lá 144 carretas até anteontem, que eu vi no relatório. Isso dá mais de 3 milhões de quilos de suprimento lá para o Sul. Abri 10 centros de distribuição ali para ajudar as 350 cidades assoladas, trouxe coisa dos Estados Unidos, de Portugal, inclusive a Força Aérea Brasileira me ajudou, agradeço aí a disposição e o próprio brigadeiro ter me respondido. Das 144 carretas, duas, elas foram paradas, e eu fui para a internet, que eu sou assistido por 56 milhões de pessoas todos os meses, só nesse canal aqui. Se vocês quiserem ver, eu posto o print para vocês verem, né? São 56 milhões de contas únicas conectadas a esse aparelho celular, acho que é um problema no Brasil hoje. Eu trouxe o governador de Santa Catarina, com o seu representante da Defesa Civil, certificou isso. A USBT fez a reportagem e certificou isso. Eu fui lá e mostrei o vídeo do meu caminhão separado. Então, assim, o que é fake news? É vocês falarem que é fake news? Ou isso que aconteceu agora? O ministro de Estado, que quer ser governador do Rio Grande do Sul, ficou enfilmado com a minha presença lá, muito, incomodei muita gente. Mas eu não fiz isso por causa de politicagem, nada disso. Eu fui ajudar, porque na hora que eu descobri, com poucas horas, que tinha cidade debaixo d'água, eu fui lá, inclusive, salvei gente, fiquei lá a madrugada inteira na canoa, ali dentro, em Canoas, dentro de Matias Velho. Fiquei a madrugada inteira. O cara que estava comigo no barco, ele pegou leptospirose, a gente estava no mesmo barco, e ele foi parar no hospital, sangue nas fezes, ele teve um problema muito forte lá, fiquei preocupado, inclusive. Fui diversas vezes, deixei as minhas aeronaves à disposição, só um helicóptero meu transportava 2 toneladas de alimento todo dia para Eldorado, Guaíba, a gente está lá, o maior CD nosso em Novo Hamburgo, eu quero agradecer à prefeitura de lá. Pois bem,
acabou ouvindo o que não queria. E é isso. Uma coisa é o UOL argumentar sem fatos que ele cometeu fake news. A outra é a gente acompanhar o que aconteceu. A gente acompanhou que o próprio diretor do DENIT falou que ia abonar as multas. Então, se ia abonar, é porque as multas existiram. Onde está a fake news? O próprio governador de Santa Catarina falou que aconteceu multas e que caminhões foram parados. Onde está a fake news? O Pablo Marçal falou tudo. O indicado pelo Lula, que quer ser o governador do Rio Grande do Sul, ficou incomodado com a situação. Vocês precisam entender o seguinte: tudo que for para ajudar ou que for para acreditar que é melhor para o Brasil, mas que incomoda o sistema, vai ser barrado. Eu vou te dar alguns exemplos. Vocês sabem que eu sou um apoiador do Tarcísio de Freitas devido às boas atitudes que ele vem tomando frente a São Paulo, embora eu não esteja mais no estado de São Paulo, mas para mim é um cara que, assim, está fazendo uma gestão impecável em São Paulo. E já está virando alvo do Supremo, já está incomodando. Barroso determina que Tarcísio siga as normas do Ministério da Justiça para câmeras na PM. E eu falei para vocês, o assunto que mais vai definir voto este ano e em 2026 chama-se segurança pública. O presidente do Supremo Tribunal Federal determinou que o governo de São Paulo siga as diretrizes do governo Lula para a instalação de câmaras corporais na Polícia Militar de São Paulo. O magistrado é o relator de uma ação sobre o uso do equipamento nas operações policiais no estado. Será que o governo Lula tem mais competência do que o governo Tarcísio no combate à criminalidade? É uma brincadeira essa decisão? É para fazer o povo rir ou para fazer o povo chorar? Porque não tenha dúvidas que quem está frente à segurança pública do estado é o governador do estado, não é o Lula, não é o ministro Lewandowski, que, diga-se de passagem, herdou um país já com, sabe, uma crise de segurança gigantesca e não melhorou em nada também. Agora, tem que ficar na mão do governo Lula e o Tarcísio não pode governar os seus próprios policiais? Peraí, calma aí, terminou não. Tem mais. Olha essa matéria do Estadão. O Ministério Público Federal, diz que programa de escola cívico-militar de Tarcísio é inconstitucional. Pois é, o que é bom não presta, é inconstitucional. Escola cívico-militares. A Procuradoria Federal dos Direitos do Cidadão, braço do Ministério Público Federal, emitiu um parecer contra o programa de escolas cívico-militares em São Paulo. O documento conclui que a política sancionada pelo governador Tarcísio de Freitas, do Republicano, vai de encontro ao modelo nacional de educação e, por isso, é inconstitucional. Senhores procuradores do Ministério Público Federal, aqui o meu respeito a todos vocês, mas deixa eu contar um segredo, tá? Inconstitucional é aluno fumando droga dentro da sala de aula. Inconstitucional é o professor apanhando dentro da sala de aula. Deixa eu te contar o que é inconstitucional. Vai lá em Caldas Novas, uma cidade onde eu fui criado, no interior de Goiás. Lá tem uma escola que se chama Escola Estadual Nível das Neves. Tá? Foi onde eu terminei meu segundo grau. Lá era uma escola tradicional. Logo depois que eu terminei, fui da primeira turma, colocaram um diretor. E o diretor tentou colocar ordem na escola. Sabe por quê? Porque a localidade é tomada pela criminalidade. Quem é lá de São José sabe disso, né? Sabe do histórico. Pois bem, o que aconteceu? O diretor resolveu. Vou resolver o assunto. Os alunos pegaram o diretor na saída da escola, levaram para um trieiro, um canto ermo, próximo à escola, deram dois tiros na cabeça do diretor. Pesquisa que você vai ver. Isso é inconstitucional. Isso é inconstitucional. Dias depois, ou anos depois,
resolveram tornar a escola uma escola cívico-militar. Um modelo para o Estado. A escola tem filas e filas de pais querendo colocar os alunos lá. Depois que a escola começou, os traficantes sumiram da região. Isso é constitucional. O inconstitucional é o que aconteceu com o professor. Quem é de Goiás, da região, deve lembrar disso. Isso é inconstitucional. Então, é só para dar um parecer. Inconstitucional é a educação brasileira como ela é produzida. Isso sim é inconstitucional. Então, meu respeito ao Tarcísio de Freitas, ao governador Ratinho Júnior, ao Caiado, que estão implementando as escolas cívico-militares, e torço para que um dia, aí no Brasil, as escolas cívico-militares sejam a regra. As outras, que sejam a exceção, mas que sejam uma boa exceção. E não esse caos que a gente vê na educação do nosso Brasil. Infelizmente, é o que a gente sabe que está acontecendo. Tá bom? Fechou, pessoal. Obrigado, tá, por ter acompanhado mais um editorial da gente. Amanhã de manhã a gente volta com mais conteúdo para vocês. Um grande abraço e até lá.